Bom, pode vir. Amigos, continuando, em relação ao fato do presidente. É, nós estamos aqui no almoço das sextas e estamos ouvindo aqui o nosso colega advogado, o doutor Luiz Nogueira, que é diretor da Abracrim, a Sociedade Brasileira. Então, é o Cândido. Cândido é o diretor, mas você é diretor também, né? Está aqui representando. Representando, né? É. Então, o colega, ele representa essa associação de nível nacional. Nacional. Tem representação já em Rio, São Paulo. Rio, São Paulo. Porto Alegre, Belo Horizonte. E está sede em Curitiba. É. A Abracrim hoje ela tem aproximadamente quantos colegas associados? No estado do Ceará, ela ainda está no seu início, nasce primeiro. Nós temos em torno de 60 associados. Tá? E no Brasil inteiro já tem mais de 1.000 as pessoas, advogados criminalistas associados. Tá? Ok. Vamos mandar aqui um abraço aqui para o doutor Moacir Albuquerque, irmão do nosso aniversariante, doutor Márcio Vitor. O Moacir Albuquerque está aqui assistindo. Hoje já fiz aqui um vídeo parabenizando os aniversariantes do dia, dentre eles o colega Márcio Vitor. E lá, doutor Hermenegildo, uma coisa que eu frisei é que o nosso aniversariante do dia, doutor Márcio Vitor, é de uma família de juristas. É advogado o pai, doutor Márcio Albuquerque, que foi meu professor, a mãe, que é a Deise, e os três irmãos, né? Márcio, Mário e o Moacir, que estão nos assistindo. Quer dizer, uma família de juristas, para completar, ainda são primos do Cândido. Ainda são primos do Cândido Albuquerque, da mesma família, né? Então, é um prazer muito grande. O professor Moacir Albuquerque Filho, que sempre nos escuta, está aqui o Hermenegildo também. Hermenegildo, manda um abraço aí para o nosso querido Moacir. O aniversariante de Deus, seus pais queridos, Moacir e Deise. É, pois é, sabe, conhece pelo nome, né? Assistindo também o nosso Teodulfo Magalhães. A gente aqui já tinha falado do doutor Teodulfo, porque está presente hoje aqui o colega Alexandre Carvalho, que é sobrinho do Tarcísio Leitão. E a mãe dele é assistente social do IPEC, doutor Teodulfo, procurador do IPEC, naturalmente colega dela, da doutora, sua genitora, Helena Carvalho. Doutora Helena Carvalho. E o meu sogro também foi do IPEC. Inclusive ontem eu peguei uma foto do meu sogro e escrevi lá. Fiz uma pequena homenagem. É, em memória. Pois é, então é um prazer muito grande a gente estar aqui. Estava dizendo que hoje eu já fiz um vídeo parabenizando os aniversariantes do dia que estão aqui. A doutora Eneida, que é nossa colega advogada, militante na Justiça Federal, coordenadora do Coral da OAB. E dentre os aniversariantes está aqui o seu irmão, o professor Márcio Vitor, que é presidente da Comissão de Direito Penitenciário da OAB do Ceará, que sempre fez um belíssimo trabalho por lá e por onde anda. E hoje nós estamos aqui com o ilustre colega advogado, o doutor Luiz Nogueira, representante da Abracrim, que está fazendo uma exposição sobre esta importante associação nacional na advocacia e também sobre este fato que movimentou a semana nos tribunais, que foi a confirmação da condenação e até com a elevação de pena do ex-presidente Lula. Nós estamos aqui fazendo uma análise não política, e sim jurídica. Isso. Doutor Luiz, por favor. Continuando com a explicação do fato, o presidente ainda não transitou em julgado, ele ainda continua dentro das suas funções, com seu direito de ir e vir, e dentro do direito ele tem a faculdade de um remédio jurídico chamado embargos, que ainda vai ser julgado. Tá? Após isso aí, após esse julgamento sendo provido ou não, nós podemos ver a cena dos próximos capítulos. Não podemos falar ou até prever alguma situação melhor ou pior para o país ou até com o ex-presidente, até que seja julgado e entendimento dos juristas que estão no caso. Bom, existe outro fato que a sociedade tem que estar bem clara sobre os passaportes do presidente. Não tem nada a ver a situação do passaporte com o fato do julgamento dele. A questão da apreensão dos passaportes se deu até os advogados que entregaram à Polícia Federal por outro fato, tá bom? Sobre um processo que ele responde sobre a venda de caças da fábrica da Força Aérea Brasileira. Caças são os aviões. São os aviões. São os aviões. Isso. Então, assim, isso se deu por consequências. Foi uma coincidência, mas não tem nada a ver com
um, de fato, está cobrindo a ação. Que o processo corre sem grande justiça, conforme diz o magistrado. Isso. Então, assim, ainda com a seria de justiça. A apreensão do passaporte é para que não haja perigo para a sociedade. Todo e qualquer crime, não é só a pessoa que sofre o crime, é a sociedade. Quando um passaporte de qualquer pessoa acusada, investigada, é preso, é para que a sociedade esteja protegida. O advogado criminalista, ele protege a sociedade como um todo. Porque muitas vezes a gente entende a situação do advogado criminalista como uma pessoa. Ele é uma pessoa porta-voz da lei, ele não é dono da lei. Nós interpretamos a lei e com a lei, o amparo constitucional, que é a lei nasce pura, a gente transforma isso em papel e para que a sociedade possa ter uma resposta direta. Tá bom? Os termos jurídicos, eles são até, estamos tentando diminuir a complexidade, os termos em latim foram tirados, colegas, todos concordamos com essa situação, até porque muitos termos em latim, blocados ou até de amonestações, foram retirados para que a sociedade pudesse entender. Tá bom? Então, assim, o presidente Lula hoje tem uma sentença, ele vai ser apreciado um remédio jurídico que é os embargos. Com essa apreciação teremos um desfecho. Tá bom? No caso positivo, ele pode até ser reeleito, viu? Ele pode até ser reeleito. E essa pergunta me faz. Ele pode ainda ser candidato? No dado momento, sim. Até transitar e julgar. Tá bom? A partir do momento que ele for condenado e for ao cárcere, ele vai entrar na lei da ficha limpa. Aí, a partir daí, ele fica inelegível. E ele não será mais, ele não poderá mais ser condenado. Porque a lei, a sentença... Vamos só passar aqui a palavra aqui para o nosso colega, doutor Hermenegildo. Culminado com 12 anos, o cumprimento da abstenção dele, do ostracismo político, inicia após o cumprimento da sentença. Então, são mais 8 anos. Então, no caso, 12 anos e um mês, com 8 anos pós-cumprimento da sentença. Corretíssimo. Então, ele vai para 21 anos fora de política. Fora do cenário político do Brasil. Da política, ele não é um homem que politicamente pode aparecer. Corretíssimo. Essa daí era uma só... complementando com o novo colega. Mas é uma pergunta que a sociedade sempre faz, é. O Lula pode ser reeleito, pode ser candidato a presidente? Mas além do seu complemento, eu queria que você fizesse as suas considerações iniciais, inclusive alguma pergunta para a gente poder voltar a palavra para ele e depois escutar também o Alexandre Carvalho. Muito bom que ele clareou o que é a Associação Brasileira de Advogados Criminalistas, que é um local que serve para a proteção deles. A OAB como um todo, ela tem que proteger os quase 700 mil advogados do Brasil, pelo visto. Quando o Batocco esteve num congresso internacional em Paris, ele foi questionado, porque quando foi a vez dele falar, ele falou, a pessoa perguntou, o senhor vai falar em inglês ou francês? Disse, não, vou falar em português. Mas não pode, terá que ser inglês ou francês? Disse, não, falo em português porque nós temos o segundo maior colégio de advogados do mundo. Traga-me um tradutor, eu pago. Ele falou em português. Então, os advogados, os criminalistas, estão falando, querem falar em português também. Querem ser protegidos do mesmo jeito que os outros. Isso é bom, porque aqueles termos pejorativos de porta, de cadeia, não desapareçam. Não, esse ali é o advogado. Os de maior porte não são, não, criminalista ali defende bandido. Não, ele não está defendendo bandido. Ele está vigilante para que a lei seja aplicada. Em hipótese nenhuma, advogado defende bandido. Separamos o crime do criminoso? Né? Não, nem tem. Ele não tem junção, não tem colocação, não. Há raríssimas exceções nesse universo, 600 mil. Se eu falar um ou dois, quando se ouve falar? Os advogados não se bandeiam parecido. Então, guarda um fãzinho pequeno para proteger os seus e serem atuantes. Parabéns para vocês pela atuação. Ok, nós ouvimos aí o doutor Hermenegildo, nosso colega advogado. E vamos passar aqui a palavra novamente para as considerações
do nosso convidado, Dr. Luiz Bezerra, representante da Abracrim, e depois vamos escutar o colega que está inscrito aqui, Dr. Alexandre Carvalho. Nós estamos aqui no Rio de Camarões e este é o primeiro almoço das sextas, o almoço dos advogados das sextas-feiras desse ano de 2018, onde nós sempre trazemos um convidado, um colega para discorrer aqui algum tema da área jurídica. Doutor Luiz Nogueira. Doutor Alexandre vai falar em seguida. Amigos, é assim, a explanação foi bem sucinta, bem rápida, para que vocês possam entender. A novela Brasil, a novela Lava Jato, a novela histórica política do país está apenas começando. Tá? Que isso se estenda para o Brasil inteiro, que as pessoas consigam entender que o Brasil tem jeito. Que nós, como brasileiros, temos que parar de trazer situações que não tem jeito, vamos sair do país. Não, vamos lutar pela nossa pátria. Se eu não ver meus filhos, verão. Mas assim, a gente precisa lutar pela nossa pátria. Não desistir do nosso país. Conhecer os políticos, esquecer partidos, esquecer muitas situações. Não é botar pano nos quentes. É saber que o Brasil tem jeito. Depende de mim, de você. Não só do advogado. Não só do médico, não só do engenheiro. Mas daquela pessoa que está lá debaixo também. Debaixo no termo de quê? Talvez de uma escala que a sociedade impõe. Mas não existe profissão indigna. Nenhuma. Nenhuma profissão é indigna, pessoal. Desde o motorista de ônibus ao jurista, porque eu sou melhor do que o motorista de ônibus. Em momento nenhum. Aquela pessoa que está na sua casa, limpando a sua casa, ela tem uma profissão digna, louvável. E assim, um advogado hoje, ele busca com as letras e com a lei, levar para a sociedade um amor à pátria. O que eu quero trazer, e que a Abracrim também quer, é que nós possamos levar a justiça a uma nação, hoje violentada. O Brasil hoje é uma nação violentada. Vilipendiada, o erário é vilipendiado diariamente e precisamos hoje nos unir. Lembro aqui, trago a vocês, na época do ex-presidente Collor de Mello, alvo de impeachment, os caras pintadas. Hoje não temos mais caras pintadas. Cadê os estudantes de direito? Onde eu estive aqui, verde e amarelo pintado? Onde vocês estão? Alunos, acadêmicos de direito, de arquitetura, de veterinária, de engenharia, de qualquer área. Cadê as caras pintadas? Quando temos um aumento, quando nós temos um imposto que não é devido, por muitas vezes, se para tampar buracos da administração pública, cadê os caras pintados? E a partir daí nós criamos sim um direito maior, tá bom? Como é que se consegue direito, meu povo? Provocando. O que é provocar? É chegar para o Estado, para o país e dizer eu quero justiça. Independente da minha classe social, da minha cor, da minha acepção política ou de partido. É chegar e dizer Brasil, eu quero ter o orgulho de estender a minha bandeira na porta da minha casa. Se você andar pelos bairros, perdão meus novos amigos, ouvintes, não vejo bandeira do Brasil, que não seja época de Copa. Isso. Não vejo uma bandeira hasteada. Vou colocar na casa. Tá bom? No meu apartamento eu coloco a bandeira lá de fora. Exatamente. Tive a oportunidade de viajar para algum país onde esses países eles têm orgulho de estender a bandeira. Então, povo brasileiro, estendam a bandeira. Cantem um hino. Leiam a lei. Leiam a Constituição Federal. E tratem o Brasil como um país, uma casa, um reduto, um lugar nativo de se viver bem. E sim, nós vamos mudar esse país. Hoje, como advogado, como representante do meu presidente Cândido Albuquerque pela Abracrim, eu acredito num país melhor, de pessoas honestas. Não podemos condenar um todo por alguns. Lógico, hoje no Congresso, que 50% é investigado é réu, isso vai ter que ser resolvido. E é mais. É mais sendo bom, né? Porque mais de 50% é investigado, mas isso tem que ser resolvido. A lei está aí, a justiça está aí, o excelente trabalho dos procuradores, promotores. Logicamente, temos como advogados, como a gente, temos que aparar as arestas. O Brasil é uma obra de arte, ela sempre esteve ali. O que é que falta para a gente? Aparar as arestas e transformar o Brasil em uma obra de arte. Quero viver e morrer no Brasil. E ter orgulho de dizer, sou brasileiro. Tá bom? Fica aqui meu coração de agradecimento a todos os ouvintes. E dizer que tanto a OAB, a sociedade,
os advogados criminalistas também podem recorrer tanto à OAB e à Abracrim, que é um braço, não é concorrente da OAB, mas viemos somar, tá bom? Para evitar vilipêndios, abusos de autoridades, alguma, me perdoe os colegas, juizites, ou servidorites, ou promotorites. Os juízes, os promotores são meus amigos, me conhecem e é isso mesmo que acontece na sociedade, tá bom? Um abraço a todos. Ok, então vamos ter o prazer de escutar agora também o nosso colega advogado, jovem advogado, nosso colega doutor Alexandre Carvalho, que nos deu o prazer de comparecer já ao café dos amigos, que nós também fazemos e que muitas vezes engloba alguns juristas também, como é o caso dele, e que hoje ele já nos acompanhava pelas redes sociais. E hoje está me dando o prazer de nos acompanhar aqui em loco, pessoalmente. Doutor Alexandre Carvalho, seja muito bem-vindo, um prazer muito grande. Muito obrigado, a honra é minha em estar aqui no que nós chamamos o nosso primeiro almoço dos advogados de 2018, que também é o meu primeiro almoço, de muitos que ainda vão acontecer no exercício do ano. Aqui foi suscitado rapidamente, sem entrar na variável política, mas foi suscitado assuntos como Lava Jato, Lula e tal, e eu queria dizer que a nossa posição do escritório Alexandre Carvalho Advocacia é de apoio incondicional à Lava Jato. Nós estamos vendo aqui no país políticos, muitas vezes no exercício de suas funções, sendo julgados, tendo tido seus crimes apurados, o que para nós é salutar. Nós não vemos nada de negativo em tentar passar o país a limpo, em tentar fazer com que as coisas melhorem para esse povo tão sofrido. E eu entendo, nossa visão é de que isso passa sim pela apuração de possíveis atos de corrupção. Porque nós entendemos que esses atos, eles destroem, eles minam toda a capacidade que o Estado tem de, através dos seus impostos, prestar uma contrapartida eficiente em forma de serviços aos seus membros, aos seus residentes. Então, o nosso apoio é incondicional à Operação Lava Jato. Estamos aqui com a presença do nosso amigo Luiz Nogueira, que eu tive o prazer de conhecê-lo agora, recente, né, nessa ocasião. Está aqui representando a Abracrim. E eu queria aproveitar, o Luiz me permitiu, disse que a gente poderia fazer algumas indagações. E aproveitando aqui o embalo, digamos assim, eu queria saber do nosso ilustre convidado de honra aqui do nosso almoço, dentre as violações das prerrogativas de nós advogados nessa seara criminal, qual delas seria a mais comum, a mais usual? Ok, vamos devolver a palavra aqui para o nosso convidado. Novamente, meus agradecimentos. O que é bastante comum hoje para advogado criminalista, na nossa cruzada, o termo é esse, eu não posso, não vou falar de via sacra, que eu não quero levar meu amado Cristo para cá, mas ela se inicia muitas vezes na nossa delegacia de polícia, onde a gente tenta acompanhar o preso, que é um direito dele, e muitas vezes a gente não consegue nem acompanhar na oitiva, ou dele, ou da testemunha, ou dos condutores. A partir daí, existe sim um abuso da autoridade, que hoje é lei. E o advogado, ele tem que estar diligente em elencar essa lei no caso de houver esse fato. E de antemão, é o primeiro ponto onde as prerrogativas são mais violadas. A partir daí, tem-se, depois de toda essa fase administrativa, que em delegacia é uma fase puramente administrativa, tá? Onde o delegado vai conduzir o inquérito, mas para ele conduzir o inquérito, o advogado tem que estar presente em todos os seus atos. Tá bom? Em todos os seus atos, ele tem que estar presente. O advogado pode acompanhar o exame do IML? Pode não, ele deve acompanhar o exame do IML. Ele pode escutar a oitiva dos condutores? Pode e deve acompanhar a oitiva. Ele não pode interferir. Tá bom? Então, a partir daí, existe uma pressão, uma... Ele pode interferir se houver naquele momento uma violação. Uma violação, isso. Consequentemente. Só que a primeira barreira já é essa. As prerrogativas já são vilipendiadas nesse primeiro momento.